Do YouTube, deixa o like, compartilha o vídeo, entra no canal, compartilha o vídeo, beleza? Muito obrigado. A história de hoje é sobre Sansão. Sansão era um homem muito forte, era um homem de Deus muito forte. Sou muito forte. Mas a sua mãe falou para Sansão, a sua mãe Rebequinha: Sansão, meu filho, você não pode contar seu segredo, meu filho. Mãe, eu não vou contar meu segredo. Você sabe, Deus te deu essa força para você defender o nosso povo, Sansão. Sim, mãe, não vou contar. Vou ficar tranquilo. Tá bom, Sansão, mas não conte seu segredo. Tá bom, não vou deixar. Sim, foi, Sansão. A caça. O caçador. Sansão matou a fera. Conseguiu levar água para poder almoçar. Olha, mãe, trouxe a fera. Sansão, você trouxe a fera. Você conseguiu, meu filho. Sim, a mãe Sansão pegou a fera para poder cozinhar. O general foi atrás de Sansão. Cadê o Sansão? Eu vou descobrir o segredo de Sansão. O general chamou o soldado Adriano para poder conversar. Foi atrás do soldado Adriano. Cadê o general? Apareceu Adriano e o general para poder conversar. E aí, general? Então, soldado Adriano, a gente tem que descobrir o Sansão, a força do Sansão, descobrir aonde ele está. Pode deixar, eu sei que eu posso ajudar a gente. Dalila, uma moça bonita e bela. Então vai atrás dela, soldado Adriano. Pode deixar, general, eu vou atrás dela, sim. O soldado Adriano foi atrás da Dalila. Sim, passou dias, horas procurando a moça. O Adriano estava atrás da Dalila, foi atrás dela procurar. Passou horas, dias, ruas. Acabou encontrando. Dalila, estava te procurando. Soldado Adriano, o que você quer? Sério, você descobriu o segredo de Sansão? Claro, o general vai te dar ouro e prata se você descobrir. Pode deixar, soldado Adriano. Mas o sargento Tatá também queria descobrir onde estava o Sansão. Cadê aquele Sansão? Eu vou pegar e cortar a garganta dele. E aí, será que eles vão descobrir onde está o Sansão? Não perca o próximo capítulo. Será que o Sansão vai revelar o seu segredo para a Dalila? Não perca, até o próximo, no mesmo canal, próximo capítulo.